E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo agora, continuando com a nossa série de DR Billions. E bem galera, acabei de ler um comentário, certo? Do último vídeo que eu postei de DR Billions, do Rafael Comunello. Eu lembrei seu nome porque eu acabei mesmo de ler seu comentário antes de gravar esse vídeo. Eu fui lá dar uma olhada então nos comentários, eu vi o seu. E na verdade, o que você comentou, eu já experienciei, tá? Eu já passei por essa experiência. Eu tava jogando outro jogo, né, em paralelo com esse aqui. Eu tava falando com vocês de DR Billions, e eu cheguei no final, cheguei no dia 20, 95. Na verdade, no dia 91 já começa a minha horda final. A horda final realmente vem, tipo assim, uns 15, 20 mil zumbis, tá? E vem de todas as direções, além dos zumbis que estão no mapa. Só que o mapa já tinha limpado todo, certo? Então, começa a vir zumbi pra caralho, tá? De todos os cantos possíveis. O nosso mapa tá bom, galera, ele não é ruim não, tá? Porque ele não tem quatro direções para os caras entrarem e chegarem no meu command center. Então, tipo assim, eu só preciso me preocupar com esses três lugares aqui. Esse aqui é bem afunilado. Quanto mais afunilado, melhor. Porque mesmo se chegar uma horda gigante, o número de zumbis que vão estar ali na frente tacando a muralha vai ser menor, vai ser pouco. E você consegue conter, né? Enfim, eu já desbloqueei todas as unidades, já sei como todas elas funcionam, o que eu preciso. Vou precisar de muita coisa de destruição em massa, certo? Para destruir grandes quantidades, coisas de explosão. Entende? Torres que matam em área e esse tipo de coisa, tá? E vocês vão ver mais pra frente como é que vai ser, como é que a gente vai se travar. A gente tá no dia 18 ainda, tá? Vai até o dia 100. Então, tem coisa pra caralho. Eu acho que mais importante do que isso, no momento, é a gente preocupar com a nossa sobrevivência inicial. A gente vai precisar de um monte de óleo, petróleo. O petróleo a gente pega dessas poços aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem um, aqui tem outro. Vamos ver. O máximo que der pra me pegar desses poços aí, melhor. E aqui também tem a base. Essa base do mal aqui, né? Que a gente tem que destruir, que é bom, porque fica dando spawn de zumbi aqui pra caralho. Só que isso aqui a gente não consegue destruir agora, não, galera. Sem chance, tá? Não precisa nem de avançar pra cá, que a gente não consegue matar isso nem fodendo, ok? Por enquanto não dá. Então, o que a gente precisa de fazer? Caras, muita gente falou pra eu construir Ranger, né? Pra destruir os zumbis do mapa. Cara, Ranger é bom pra matar, mas ele é muito fraco, tá? Eu ia preferir o soldado. O soldado, ele chama zumbi, ele atira e faz barulho, chama os zumbis tão próximos, mas ele é parrudo, certo? E depois que ele vira veterano, se você tem 5 soldados veteranos, cara, eles fazem uma limpa que vocês não têm noção, tá? Agora, 5 Rangers veteranos, eles ajudam, mas não é tanto assim, tá? Se chegar, depois que liberam, que começa a vir uns zumbizinhos lá, que eles são meio que branco, eles pulam o muro, inclusive, que eles vêm rapidão e em um ataque eles matam um Ranger, fudeu, né? Um ataque, a porra do bicho mata o Ranger. É um ou no máximo dois. Acho que um mata, né? Porque o soldado tem 120, é dois pra matar. Realmente, um só mata o Ranger. Então, tá vendo? Independente se o Ranger é veterano ou não, ele vai morrer rapidinho. Mas de qualquer forma, no início é interessante o Ranger, porque o Ranger é muito barato, né? Enfim, falta muita coisa ainda pra gente fazer. Vamos lá. A gente precisa aqui, na verdade, é de um centro de soldado. A gente não tem ainda, né? Um lugar pra soldado. A gente tá construindo aqui um mercado, que vai ser bom também. Mas a gente vai construir logo aqui já o centro de soldados, ok? Eu vou construir aqui mais pro norte, porque é bem. Vai ser bem melhor a gente expandir pro norte, tá? Vou ser bem sério pra vocês. Eu acho que vai ser bem mais da hora aqui, né? Então, ok. Eu vou construir aqui sim, ó. Ok? E depois, mais pra frente, a gente constrói vários desses bagulhos de soldado, tá? Eu construo mais pro sul e tal. E a gente vai distribuindo melhor, ok? Mas por enquanto eu vou construir um ali e a gente vai começar a construir alguns Rangers mesmo, tá? Até porque eu não tenho ferro ainda, né? Vale a pena lembrar. Então, enfim. Depois que a gente construir o mercado, a gente vai começar a poder vender recurso. Por exemplo, madeira. A gente não vende num preço muito bom, óbvio, mas enfim, dá para vender. E outra coisa também é que pessoas falaram que não compensa eu fazer torre de pedra. Na verdade, a torre de pedra, a coisa boa dela é que ela aumenta um pouco o range, o que de início ajuda muito, né, a defender as muralhas no início do jogo, já que você não tem tanta unidade nas torres e os zumbis estão vindo, eles vêm esporadicamente, né? E além disso também, a vida da torre aumenta muito. Isso é bom, tá? Na horda final, quando aconteceu comigo, eu morri pra ela, tá? Eu morri por inexperiência. Agora eu já sei mais ou menos como é que faz. Agora que a torre ela é boa, tá? A torre de pedra. Porque mesmo depois que os caras derrubam as paredes, né? As muralhas, a torre tem muita vida. Tipo uns 2.500 ou 2.000 de vida, não sei. Então os zumbis ficam ali em volta batendo e os seus caras estão lá em cima atirando ainda, sabe? Dá uma enrolada boa. Então é mais pra isso, ele é mais pra enrolar. Mas as turrets também tem bastante vida. Então é meio que questão de, tipo assim, ocasião, né? Mas é boa sim. Mas é cara, isso eu tenho que concordar. É cara pra caralho. Eu tenho que construir também um workshop de pedra. Eu não construí ainda, né?
De fato, não construiu. Tem como construir mais um warehouse, eu acho que não compensa. Agora tem como a gente ficar vendendo recursos, né? Então a gente controla ali. Eu preciso de 10 mil de gold. Ok, nada absurdo, né? Vou me vendendo aqui um bocado, né? Principalmente madeira, mano. Madeira vai dar pra ficar vendendo. É pouco dinheiro, galera, mas cada dinheirinho, cada centavo que você consegue a mais, querendo ou não, ao invés de ficar no máximo ali, né? Lotado e você não conseguir fazer, ficar perdendo dinheiro, é melhor, tá? Vou vender bastante madeira. Não tem problema. Vou vender tudo aqui, ó. Que a gente tá pegando muita madeira, 54, né? Tipo, é madeira pra caralho que a gente tá coletando. E isso vai me ajudar, mano, com o tempo, né? O problema é que você toda hora... Mano, esse jogo aqui é o tipo de jogo que você não pode perder muito tempo. Você tem que ficar toda hora indo ali e tal, pegando. É foda. Aí, ó, agora tá precisando de madeira. Eu medi toda a minha madeira, agora tô precisando, né? 40 de madeira. Ok. Aí a gente coleta rápido, muito rápido, ó lá. A gente coleta 54 a cada 8 horas, né? Pedra já é um pouquinho mais complicado, né? Obviamente. E eu vou também, depois eu vou construir um outro warehouse, mas não no momento. Ok, temos aqui então agora nosso bagulho pra construir rangers, né? Eu vou construir alguns rangers mesmo, tá, galera? O ranger é bem baratinho de construir, então é bem tranquilão. Eu vou ver se eu consigo ir liberando o norte aqui, porque aqui tá parecendo que tá mais tranquilo, né? Por aqui não tem como avançar, por causa da basinha aqui, né? Desse negocinho que fica dando spawn. Mano, se você começar a atacar essas casas, começa a vir zumbi da puta que pariu pra defender isso aqui, tá? Não dá, não dá mesmo. Não dá porque eu já fiz isso. Eu já passei pela experiência de destruir um bagulhinho daquele. Então, enfim. Vamos construir um stone workshop mesmo aqui, certo? Precisa ser muito complicado. Ah, outra coisa, muita gente falou, Kratos, preocupa muito com a logística da sua base, né? Tipo, corredor, essas coisas, porque realmente isso vai ser um problema, tá, galera? No caso aqui, a gente tem até uns corredorzinhos da hora. Se vocês observarem, a gente consegue passar aqui até rápido, ó. O cara vem aqui, ó, aqui, passa aqui, aqui, ó, ele tem um corredor do ladinho aqui da base que consegue passar reto, e aqui ele passa aqui no meio e já era, ele chega aqui, ele consegue passar aqui, tá? Até de maneira bem rápida. Mas é bom a gente ficar olhando isso bem, bem de boa, certo? Ficar bem atento isso aí, porque, de fato, isso vai ser um problema, tá? A tendência vai ser isso ser um problema. Então, ok. Cara, onde dá pra construir casa aqui, né? Essa é a grande questão. Dá pra construir uma casa aqui, só que eu vou literalmente tapar o corredor que eu tenho, né? Que eu acabei de falar que é importante. Dá pra construir uma aqui, que de fato dá, né? Porque tem um negócio de pedra. As unidades passam em cima da pedra, não tem problema. Onde tem recurso, assim, pedra e tal... É considerado como se fosse região normal, né? Tipo, sem nada pelas unidades, então eles conseguem passar por cima tranquilo. Mas beleza. Ó, vocês podem observar que, mano, a gente tá indo devagarzinho. Mas a gente tá analisando bem o que tá acontecendo. A gente lá vai pegando os bagulhos de boa, suaves. Vou tentar mandar esse cara de novo lá na frente, né? Que ele é veterano. E ele já tá com a vida cheia. Eu tinha só... Só tinha esperado ele recuperar a vida, né? Já tá com a vida toda de boinha. Está toda de boinas. Está muito suave. Enfim, quanto mais um a gente for matando, nem melhor, né? Vamos adiando do nosso lado. Mas eu não posso perder esse cara não, velho, de fato, viu? Olha pra você ver, mano, o veterano ele é muito bom, velho. Soldado veterano ele é excelente, galera. Tipo, ele é muito bom mesmo. Tá, por enquanto eu vou dar prioridade em construir casa, tá, galera? Tipo, o foda é que eu vou ter que construir casa fora do mercado, né? Vai ser foda. Casa fora do mercado é tenso porque consome muita comida. Cada casa dessa aqui consome quanto de comida? 8. 8 de comida. E com o mercado consome só 4, né? Mas o mercado só pega essa área aqui. É muito pequena a área do mercado, velho. Muito pequeno. Tá, daria... Ó, dá pra construir uma casa aqui, velho. Compensa, compensa. Pra caramba. Eu acho que é a última casa que dá pra construir aqui nessa região, tá? Não tô vendo muito mais como construir aqui, não. Energia, sabia que energia ia da zebra. Então, ok, vamos construir aqui, né, mano? Energia. Tá, vamos construir uma aqui. Vou construir dois negócios aqui, né? Dois mil de uma vez. 2000. Parece que eu tô falando um número, né? 2000, mas não. É dois desse bagulho aqui. É isso aí. É nóis. Eu vou construir mais umas torres aqui também, talvez. Não, ou não. Eu não sei. Não, vou construir sim. Vou construir uma torre aqui, certo? Na verdade, não aqui. Não, lockout não. Construir uma torre... Aqui. Que aqui no meio pega em tudo, né? E uma aqui também.
Pronto, é bem baratinho nessas torres, então não tem muito problema não. E eu vou construir também aqui uns rangers, tá? Vou começar a explorar o norte, como eu disse pra vocês, que parece ter uma área mais tranquila, né? E o ranger é muito bom pra explorar, tá, galera? Ele tem um campo de visão maior que o soldado, isso de fato. E ele é mais rápido, tipo, ele corre. Só que quando eles estão no modo automático, eles não correm. Esse que é o problema, né? Se no modo automático eles fizessem o esquema de correr, né? Quando o zumbi vem pra cima dele, seria muito bom, mas não faz. Não faz isso, não. Deixa eu ver aqui. Tá, a gente pode construir uma warehouse, não acho que não vai ser bom, não, por enquanto. A gente vai gastar energia, um monte de coisa, um monte de recurso à toa. Não vai me dar muita vontade. Tá, vamos construir mais casa, velho. Galera, mais casa é mais dinheiro. Mais dinheiro, você... Mano, não tem como, velho. Dinheiro é um dos recursos mais absurdamente importantes desse jogo. E mais difícil de conseguir. E quanto mais coisa você constrói, maior a manutenção, mais dinheiro você vai precisar. É bem simples a conta, sabe? Eu vou ir construindo aqui sim, ó. Tá vendo? Tudo bem, tá fora mesmo do mercado. Vai consumir bastante comida. Mas... Não tem problema, cara. É o que eu posso fazer por enquanto, né? Ué, tá dando. Tá falando que precisa de acesso livre às casas ali. Que porra, hein? Ah, a gente já construiu também um workshop aqui. Eu já vou liberar já o. Os Stonewall, né? Vou ver se eu vou pesquisar já o. O murinho de pedra. Na verdade, eu acho que esses daqui deu. Ah, é. Quer ver aqui, ó? Não. Eu sei que eu não vou recuperar todo o dinheiro, tá? Mas é melhor eu fazer isso aqui, mano. Não, vou destruir tudo, mano. Tá tudo errado. Eu fiz a caquinha aqui. Deixa eu te contar, viu? Aqui, ó. Eu devia ter deixado um separado aqui, ó. Isso, agora deu certo. Ô, cabeça. Senão, a gente tem que ter aproveitamento de terreno, cara. Pelo menos agora, né? Principalmente agora, na verdade. Tá, agora faltou comida. É, agora que faltou comida, aí enfim, né? A gente sossega um pouquinho. Na verdade, dá até pra gente construir um negócio aqui pra aumentar a quantidade de comida, né? E é bem fácil, na verdade. Essas fazendas produzem bastante comida. Então, enfim, vamos ver aqui, né? Talvez eu já vou construir uma por aqui mesmo. 59. Ou é 54? 54, né? 56 aqui. Eu vou construir de forma que eu consigo fazer 2 de 54. É, exatamente, pronto. Aqui, ó, dessa forma aqui eu consigo construir uma aqui de 54 e outra aqui de 54, tá vendo? É mais lucrativo do que construir uma aqui de 56 e depois não ter como construir uma melhorzinha aqui. Ó, esse cara aqui já conseguiu limpar boa parte, tá vendo? Ele já conseguiu limpar essa parte aqui, ó, daqui pra cá, ó, da minha base. Essa parte aqui, ó, tá toda limpa. Eu poderia fazer uma... cercar a base aqui assim, ó. Pum, já era. É que isso aqui é petróleo? Não, é água mesmo. Ok. Formações geológicas. Tá, temos 3 rangers. Eu vou fazer grupos de 5 rangers sempre, tá? Tentar ir formando grupos de 5 rangers aqui. E vamos construir bastante ranger, tá, galera? Eu vou tentar focar nisso, tá? Que vocês falaram, principalmente, né? Vocês falaram que compensa, né, o ranger. Então, vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ser. Eu vou construir mais um aqui já, mais uma fazendinha. Dá pra você ver a zona agrícola aqui, né? Tá, a gente... eu tô com muita, muita, muita pedra ali. Vou vender um pouquinho de pedra, não vou vender muito, porque eu vou precisar dela daqui a pouquinho. E eu já vou botar pra pesquisar a muralha de pedra aqui, que eu já falei que eu ia colocar, mas não coloquei. Eu não vou colocar por enquanto a torre de pedra, porque a prioridade é só a muralha mesmo. Depois eu posso fazer Stone House. A Stone House realmente é boa, tá? Que é a casa de pedra. Porque eu consigo aumentar a eficiência da colônia sem precisar de construir mais casas, né? Aumenta a quantidade de dinheiro sem construir mais casas. Mas uma coisa que é absurdamente importante que eu tô precisando mesmo é pedra, tá? Cara, eu preciso de pedra. Pedra é, tipo, absurdamente importante, tá? No nosso ponto aqui de jogo, ok? Porque, cara, a gente vai precisar de muito de pedra. Muito, muito mesmo. E a minha coleta de pedra tá uma bosta, tá? Tô ganhando só 9 aqui. De pedra. Eu vou começar também, se der, a coletar ferro. Onde tem pedra? Bem, a gente tem bastante pedra aqui, né? Na parte de baixo aqui. Meio que a leste, né?
Mas, cara, ali tá bem difícil de eu expandir. É mais fácil, capaz, eu pegar essa pedra aqui do que essa pedra aqui, tá? E aqui também tem bastante ferro, né? Aqui tem bastante recurso, né? Vocês podem observar. Tem pedra pra caralho, ferro, um monte de coisa, mas, mano, tem a base aqui dos caras, então. Não dá mesmo pra ir. Não dá mesmo pra ir pra lá, velho. Não dá, não dá mesmo. Então a gente já tem 5 Rangers aqui, vamos fazer o grupo 1 e vou botar eles pra dar chase. No caso, na verdade, eu não vou nem botar pra dar chase, eu vou dar uma explorada aqui no norte. Acho que é melhor. Vamos dar uma explorada no norte, então. Pra ver se aqui tem pedra. Ó, tem um bocado de ferro aí. Só que o. Ah, aqui dá pra fechar a base ali, hein? Isso é bom. Isso é bom. Tá, tem uns zumbis aí, os corredores, inclusive. Mais um. Nossa, tem bastante corredor, velho. Isso é bem bosta. Ó, pra você ver, Ranger é muito fraco, velho. É foda, viu? Ih, olha lá, velho. Os zumbis estão atacando aqui, velho. Tem que evoluir rápido esse negócio. Tá, ok. Eu vou mandar esses meus ranges ir limpando por aqui. Aparentemente, o norte vai ser um. O norte e oeste, né? Vai ser bons lugares pra eu tentar colonizar. Ok? Eu vou ir construir um pouco mais de casa. Meus recursos já estão quase no máximo, inclusive. Vou dar um espaço aqui. Eu sempre gosto de ficar construindo blocos de 6x6, tá? Aqui não vai dar por causa do negocinho ali. Então a gente desce um pra baixo só aqui, só pra dar uma. Não, mentira. Esse aqui não vai rolar, não. Porque aqui eu vou construir uma quarry pra gente pegar ferro. É pouco ferro que vai pegar, mas o pouco ferro que a gente pega já tá bom, porque ferro não gasta tanto, sabe? É, melhoramos um pouquinho nossa produção de pedra, mas nada absurdo. Vamos vender um pouquinho de pedra, porque. Quase no máximo, né? Meu estoque. É, os meus rangers lá vão matando ali. Seria bom também construir um pouco mais de ranger, com certeza. Tipo, fazer uns esquadrões de 20 ranger. Seria bom, tá? Dá pra limpar bastante coisa, bem rápido. Esses zumbis simples, né? Eles morrem fácil pros rangers. Agora, os que correm, eles que são perigo, na verdade. Enfim, na verdade, antes de fazer isso, eu já vou tentar liberar aqui a casa, né? O Stone House. Acho que é mais importante. Liberar o Stonehouse e já vou ir dando um upgrade aqui nas minhas muralhas, que a gente liberou, né? O upgrade de muralha não é tão difícil, é bem de boa, não tem muita complicação, não. Eu vou tentar ir o máximo possível liberando pro norte, tá? O problema é, existe um problema. Quanto mais ao norte você chega, galera, quanto mais próximo da beirada do mapa você chega, mais zumbi diferente e forte vai vindo. Vocês vão ver. Uma hora ou outra vai começar a chegar uns zumbis aqui que vocês nunca viram na sua vida, tá? Aí vocês vão ver a porra do trem, né? Aí que começa o inferno do jogo. É aí que o jogo começa a ficar difícil. Esses zumbis do caralho. Que matam o Ranger numa porrada só. Ele é o problema. Esses zumbis normais aí, isso não é nada, não, velho. Tá. Então, vamos lá. A gente vai. Tá, tem mais um monte aqui pra dar upgrade. Tá, ok. Pelo menos a gente tem bastante pedra até. Aí, ó. Já deu pra dar upgrade quase tudo, olha pra você ver. Foi até rápido. Fiquei tão feliz. Falta os portão, né? Os portão são os mais caros, na verdade. Mas enfim. Deu pra fazer bastante coisa. Aí, ó. Hordas do Sul. Eles vão chegar ou por aqui ou por aqui. Eu voto que ele vai chegar por aqui, ó. E aqui, inclusive, eu não tenho ainda, né? A porcaria da muralha de pedra. Ah, beleza, hein? Que suave. Que delícia. Não é mesmo? Tá, eu vou pegar esses meus rangers, vou trazer eles pro sul também. Querendo ou não, todos eles podem me ajudar. Vou pegar esse ranger veterano, vou botar ele na muralha também. Esses dois rangers aqui no norte, eles são veteranos, né? Tá, então, como eles são veteranos, eu vou pegar eles também. No lugar desses rangers veteranos, eu vou colocar esses rangers fudidões. Só pra, né, conter algum zumbi ou outro que pode vir. Agora, se eles vierem. Eles podem. Eles têm a chance de vir daqui ou daqui. Eu acho que eles vão vir daqui. Mas tudo bem. E eu não upei a porra das muralhas lá, que porra. Tá, agora vai dar. A porta ela tem um pouco mais de vida, então não tem problema não. O problema são as muralhas. Vai dar pra dar o upgrade, beleza. Não, tá bom, tá bom, tá bom. Deu pra dar o upgrade. Vendo um pouco mais aqui. Eu posso até comprar pedra, mas é muito caro, galera. Não compensa. O máximo que der pra você evitar de comprar. Pedra, recurso, no geral, evita, tá? Porque é caro, não compensa. Não compensa, tá?
O jogo ele te extorque. É só em caso de extrema, extrema, extrema necessidade. Mas, tipo, muita mesmo. Tipo assim, você vai morrer, você vai perder o jogo, sabe? Se der pra dar upgrade aqui na... É, eles vão vindo aqui mesmo, ó. É certeza agora. Certeza absoluta que eles vão vir. Ó, os muros agora estão bem mais equipados, né? Então... Aí, ó, vai dar pra dar upgrade até na muralha, na verdade. No portão, né? Tá tranquilo. Tá difícil, não. Acho que vai dar pra aguentar por causa das muralhas aqui. Mano, tomara, porque se não der, fodeu, né? Perdi o jogo. Eu não tô lembrado como é que é essa segunda ordem. Eu acho que ela não é tão difícil, não. Acho que dá pra aguentar, sim. Cara, já dá pra construir soldado, hein? Mas é pouco. Mas eu vou fazer. Vale a pena lembrar que soldado também consome comida, tá, galera? Que não dá, velho. Energia, né? Ah, a gente construiu uma Stone House. Não, foi cottage mesmo. É, vai precisar de energia de qualquer forma. É, ó, tá vendo? O espaço nosso pra produção de energia já tá começando a ficar muito limitado, cara. Daqui a pouquinho a gente vai ter que expandir só pra conseguir mais eletricidade. Tá. Construir esses dois soldados, depois eu construo o resto. Mas, galera... Vamos ver se a gente vai conseguir enfrentar essa horda no próximo episódio, ok? Cara, eu tô apostando que a gente vai conseguir, tá? Eu acho que a gente vai conseguir sim. A horda não costuma ser muito complicada. Eles, pra derrubar esse muro aqui de 1000 de vida, né? E o portão que vai ir pra uns 1500, eu acho. Vamos ver aqui. 1500 de vida. É complicado, é complicado. E mesmo se eles derrubarem, ainda tem a torre. Que tem 800 de vida e tal. Também tem o Stone Shop. Enfim, tem um bocado de coisa aqui. Que ainda pode segurar um bocado os zumbis. Enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você está no favor, deixa seu like, adiciona os vídeos, também de curtir, compartilhar esse vídeo lá, pode ver se o canal tá na descrição. Não, na descrição. Que porra é essa que eu falei? Salpicão. Na descrição, dicas construtivas e sugestões. Deixa nos comentários que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Valeu, até a próxima. Fui.